autoriza o árbitro. A bola do futebol do centro-oeste do Brasil, cola livre, leve seu entendedor até uma saída de bola do aqui da Madense, trabalhando, recupera a equipe do DAC com o Jair. Jair trabalha lá do outro lado, vem pra inversão, boa bola, se chegar pode ser um grande momento pra equipe do Radense. O goleiro saiu, a bola tocada pro gol, defende o goleiro Galo, ele retrocede novamente a jogada, ela chega do Pedro Isidoro, vai passando lateral na velocidade, tá pedindo, recebeu Diego Sarasol, Pedro Isidoro passou, ele preferiu a jogada pelo meio com Bastos, Bastos pro Pedro Isidoro, voltou novamente pro Bastos, entrou na área, pode pintar o primeiro gol do campeonato estadual, desvio pra boca do gol, chegou lá do outro lado, fica com a bola Dendem pro Maurício, Maurício recebe, lá vem cruzamento, mas bateu por baixo, facilitou o trabalho da retaguarda da equipe do Aquidauanense. É, chuvarada e sol, chuva e sol é tudo que a grama precisa, tá bonito o gramado, tá em boas condições para a prática do futebol. Vem pro jogo, Maurício recebeu pela linha de fundo, bateu cruzado, opa! Zagueirão, não faz isso, né, meu filho? Vem Diego Saracel pra batida da bola, perna esquerda fechada pro gol, a bola sobrou na área, vai pintar o gol, tocou na rede, voltou, chega o zagueiro pra fazer o corte, aparece ali o Neto pra tirar a bola de dentro do gol praticamente. Tentou que descer do contra-ataque, o Aquidauanense vai pintar o primeiro cartão amarelo do jogo. Ele busca o jogo do outro lado, encosta ali pro Hildo, Hildo fez a tabela, bola levantada, legal, legal, legal aqui com o Matheus Bastos, rolou, vai pintar o primeiro, bateu pro gol, catou o goleiro. Novamente com o Diego Saracel, ele vai pra cima da marcação, parou, pensou, pediu a jogada pelo meio, corta-luz, foi feita a bola rolada, mais atrás, Hildo, de primeira para o Maurício, bola trabalhada, vem cruzamento, olha o gol pintando, defende o goleiro. A jogada pode recomeçar aqui pelo lado esquerdo, bola com o Saracel, tá pedindo, numa elevação ali no meio, o Pedro Isidoro, bola tocada pro Jair, centroavante, entrou na área, tocou! Pro gol do DAC! O primeiro gol do campeonato sul-mato-grossense 2023. Jogada trabalhada de pé em pé. Bola do Matheus Bastos por elevação. Centroavante Jair recebeu na frente. A marcação não chegou. O goleiro definiu o canto. Ele meteu entre as pernas do goleirão Gabriel Galo. 25 minutos do primeiro tempo. A bola cai na direita para o Maurício. Vem para a inversão. Tem condição legal. O Matheus Bastos recebeu. Dominou bonito. Levantou para a boca do gol. Bola deu. Passa pelo Jair! E aí o Douglas Alemão estava ali dentro da área, acabou pegando lá nos Países Baixos, ele está meio que sem ar. A bola levantada para a boca do gol, desvio na trave! Paulistão segue São Paulo e Palmeiras, Palmeiras e São Paulo no Allianz Parque, 0-0. Aos 46 em cima da pinta, não quer saber de Pepe, Paulo Henrique Salmange. Encerra o primeiro tempo de jogo aqui no estádio Fred Saldívar Douradão. Vitória parcial da equipe da casa por 1-0. Gol adotado aos 25 minutos do primeiro tempo pelo centroavante Jair. Paulo Wagner, Cristiano Cícero. Reportagem Grande FM em campo. Vamos chegar aqui nos jogadores da equipe do DAC. Dandan saindo por aqui, tomando a soga também, analisar essa vitória parcial. Dandan, a equipe soube se impor nesse primeiro tempo, pressionou, chegou a marcação do gol, poderia até o placar maior, né? É, graças a Deus, pô, conseguimos fazer um bom primeiro tempo, conseguindo impor o ritmo do jogo, né? Até porque a gente tá jogando em casa, então é mais que a nossa obrigação. E agora é descansar ali no vestiário para voltar pro segundo tempo, fazer um bom segundo tempo e sair com a vitória. Obrigado, Dandan, falando por aqui. Tô aqui com o capitão do time do Aquidauanense, Júlio César. Na hora do jogo, os jogadores ficam um pouco nervosos, acaba tentando ajudar o técnico ali. O time do Aquidauanense tá um pouquinho ainda perdido por conta do pouco tempo de preparação? É, a gente começou bem o jogo ali, controlando o jogo. Tivemos a infelicidade ali, tomamos o gol, mas agora é acertar agora, ajustar o que tem que ajustar aí pro segundo tempo, voltar e buscar o empate. O DAC vence por 1-0 no primeiro tempo, atacou ali para o gol no sentido Marcelino Pires, autoriza o árbitro, a bola já está rolando na etapa final de partida. Os zagueiros estão na área, podem pintar, joga de seda, reto, bateu Maurício pro gol no canto direito, caiu o goleiro, foi lá para fazer a defesa. Aquela disputa de bola aqui da lateral, que o time todo do DAC ficou pedindo a saída de bola, a bola saiu e não foi pouco, viu?
e lá vem o Deck. Dandan dominou no meio da saga, tocou na frente. O Michel bateu, defendeu o goleiro. Eu tinha dito no primeiro tempo que havia dirigentes do Operário de Carapó aqui vendo o jogo. Agora o Cristiano trouxe a notícia de que a comissão técnica do IVMS está presente aqui também. Ferroviário e Ceará vão empatando em 0x0 pelo Paulistão. Palmeiras e São Paulo terminou 0x0. Daqui a pouquinho vai começar São Bernardo e Santos. Samuel tocou para a boca do gol, catou, largou o goleiro, volta, toca em cima ali do Linhares e vai pela linha de fundo. 42,5 passados da etapa complementar. No placar, o Dak se atrapalhou aqui, vai sair para o gol, quase que dá uma desse. Léo Lopes faz a defesa. Volta todinho o time do Dak, agora vai explorar os contra-ataques. Vem o Vinícius, abriu na direita para o Matheus Luciano. Ele faz a finta, a tabela curta da entrada dele, puxou para a perna esquerda, bateu para o gol, Zé Lopes de novo. Oh, meu Deus do céu. E para a bola aqui da Olense. Bola do Matheus, levantou para a boca do gol. Douglas de cabeça vem para fazer o corte. A sobra do Matheus Luciano. Matheus Luciano tocou na boca do gol. Daqui deu espaço, a bola sobrou na entrada da área. Abdala bateu para o gol, defende o goleiro. Vai inteligentemente buscar a jogada aqui, fica com o arremesso da Torre, está marcando para a equipe do Aquidauanense, mas quando termina o jogo, aos 50 minutos da etapa complementar, 50, ponto final. O Dak estreia com vitória no Campeonato Sul Mato Grossense de 2023. Jair marcou aos 25 minutos da primeira etapa. Dak 1, Aquidauanense nada. Jogo finalizado, Paulo Wagner e Cristiano Cícero. Jogo finalizado, sim, vitória da equipe do Nadense. A gente vai esperar os jogadores deixar o gramado, todos ainda estão lá dentro, para que a gente possa bater um papo com eles para analisar essa vitória importante, de sacrifício, principalmente por conta do que a equipe apresentou no segundo tempo, mas já a gente conversa com a rapaziada de Dak e Aquidauana. Estou aqui com o meio campo João Vitor, do time do Aquidauanense. João, o time conseguiu jogar bem, conseguiu desempenhar um bom papel agora nesse segundo tempo, mas acabou faltando o gol para poder sair daqui com um ponto. O que ficou faltando para esse time do Aquidauanense conseguir fazer esse gol? Caprichar mais, ter caprichado mais na hora da finalização. Mas isso aí, continuar o trabalho para a gente acertar no próximo jogo. Fala para a gente dessa segunda etapa e principalmente dessa vitória importante na estreia. Cara, com certeza, eu acho que segundo tempo muito atípico, né, do primeiro tempo, até mesmo por causa do volume. A gente vem de uma boa pré-temporada, sabemos que ia ser difícil o primeiro jogo, até questão da ansiedade também, por ser o primeiro jogo, mas graças a Deus conseguimos o objetivo, que era a vitória. A equipe suportou bem, mesmo que eu tendo um jogador fora ali, né, que deslocou o ombro, torcer para que não seja nada grave, que ele possa recuperar o mais rápido, e a gente soube suportar esse jogo, finalzinho de jogo com menos um.